Eu sou a Eva e sou a mãe do Lázaro. E eu sou a Zilda, sua tia do Lázaro. Ele era um menino respeitador. Respeitador. Nunca fez nada de errado desse tipo de coisa que eles estão falando. Então isso incomoda. Incomoda você ver a mentira e não poder desmentir. Pai e dois filhos, um de 21 e outro de 15, foram mortos dentro de casa. Os nossos repórteres contam, Brasil. Uma tragédia marcada pelo mistério. Por trás dessas paredes, uma chacina que de uma única vez quase dizimou uma família inteira. Pai e dois filhos foram brutalmente assassinados. Além deles, uma quarta vítima estaria desaparecida. Uma mulher que, para a polícia, foi sequestrada. Era a casa, né? Era a casa do Cláudio, da Cleonice e dos meninos. Eles viviam aqui, né? Num lugar bem recluso, num lugar bem humilde. É que a gente teve que derrubar devido ao trauma que ficou, né? Essa daqui era a área, era a areazinha deles. A área de mais ou menos uns 5 por 5 aqui, mais ou menos. Aqui é onde a gente batia papo, né? Sentava nas muretas aqui. Eram cheios de plantas aqui, eles adoravam plantas. Aqui era a área, ali a cozinha, banheiro. Uma sala conjugada com banheiro. O quarto aqui no fundo. E lá, dois quartos. Era o paraísozinho deles aqui, né? Teve o primeiro filho, o segundo aqui. E a vida deles era isso aqui. Inimigo, acredito mais que pode ter sido gente que veio para roubar, porque de quando eu trabalho nunca vi nada de estranho aí nessa loja aí. Não vejo discussão deles com ninguém assim, desavença, sabe? Era um povo certo, até demais eles, não deixavam as contas deles atrasar, tudo certinho, os trem deles era certo, eles eram certinhos os trem deles. Eu sou o Dionísio Freitas, eu, na época do caso Lázaro, eu era repórter e apresentador da Record TV Brasília e eu normalmente cobria tudo o que acontecia, tanto na parte policial, social, quanto política ali na região de Brasília e também do entorno, naquelas cidades fazem parte do entorno de Brasília, que são do estado de Goiás. Suencra Nova é uma área que tem, em sua maioria, pequenos produtores que sobrevivem, que tiram da terra realmente aquilo que eles usam em casa ou que vendem em pequenos comércios para gerar uma renda. Mas, na sua maioria, são casas simples, afastadas, são pessoas que vivem exatamente da agricultura, dela e para ela. Os bandidos se aproveitaram do silêncio da madrugada e da escuridão que cerca a chácara para conseguir se aproximar
invadir o local e conseguir render a família. Os três homens da família foram assassinados com golpes de faca e também com disparos de arma de fogo. Já a mulher, a mãe, foi levada pelos bandidos. Cláudio, ele era agricultor de profissão, né? Eles fizeram um viveiro, montaram um viveiro para acrescentar renda. Uma empresa familiar, que juntamente o Eduardo, o Dudu e o Gustavo, que tocavam mais a Cleonice e o Cláudio. Ele mata a família e leva a Cleonice com ele, porque ele quis fazer a Cleonice sofrer. O que essa mulher vivenciou nas últimas horas, a gente não tem ideia. Porque depois do crime, depois que ele mata o pai e os filhos, ele some com a Cleonice e o corpo dela fica desaparecido por vários dias. Então ele conseguiu fugir levando uma mulher contra a vontade dela. A morte desta família, por si só, ela já era chocante. Porque ele mata uma família toda e a informação que nós temos é que ele não conhecia essa família. Quando ele entra nessa propriedade e mata esta família, só esse crime já seria suficiente para chamar a atenção da imprensa. O que acontece depois acaba tornando essa fuga ainda mais interessante para os telespectadores, para as pessoas que acompanham uma cobertura. Cleonice deve ter lutado, Cleonice deve ter tentado enfrentá-lo, mas mesmo assim ele conseguiu levá-la até uma área de mata. Lá ela foi agredida até a morte, porque ela conseguiu mandar uma mensagem para a família dela dizendo o que estava acontecendo, que a casa tinha sido invadida por um criminoso. Cleonice estava no quarto, dos fundos, trancou a porta, provavelmente o Gustavo, o Cláudio e o Dudu ficou entre a sala e a cozinha, segurando a porta, provavelmente. Cleonice ligou para minha tia. Quando a Cleonice ligou, o Lázaro provavelmente estava tentando arrombar a porta. Então o parente foi avisado por ela, que tinha gente tentando arrombar a casa, entrando na casa. E ele compareceu, esse parente, logo em seguida ele foi no local, mas quando chegou lá, o Cláudio e os filhos já estavam mortos e a Cleonice não estava mais na residência. Foi uma coisa muito, muito rápida. Quando a polícia conseguiu chegar, meu tio, mas o meu primo chegou, já tinha tudo acontecido, o Cláudio estava tendo os últimos suspiros, né? Falou as últimas frases. Sai daqui, que ele ou foi eles levaram a Cleonice. Eles estão com a Cleonice, eles ou ele. A gente entende que a Cleonice não iria, se tivesse visto os filhos e o marido morto, esfaqueado, tirado, ela não iria sair dali. Ela iria morrer ali. Cleonice não iria nunca. Nunca se tivesse visto os filhos mortos ali e o marido ali esfaqueado. Ela foi de comum acordo, provavelmente sabendo que os filhos e o marido ia ficar vivo ali, ia ficar sendo esperado até ser sacado algum valor. O filho mais velho, ele foi vítima de arma de fogo, disparo de arma de fogo. E o irmão mais novo, um golpe de faca, e o Cláudio também foi esfaqueado. Morreu em razão desse esfaqueamento. O Cláudio tirou a roupa toda, o Dudu tirou a roupa, e aí é onde houve provavelmente uma reação do Gustavo. O Gustavo não aceitou tirar a roupa, ele morreu com a camisa enrolada no braço. Foi aonde ele provavelmente tirou, enrolou e foi para cima do cara. É o que a gente imagina.
Esse foi o ponto de partida da nossa investigação, o crime da família Vidal, porque ali ele já mostrava os traços de personalidade, a crueldade, um envolvimento de conotação sexual com os crimes que ele cometia e também a grande habilidade em fugir da polícia. Esse crime ocorreu de madrugada. O que a gente tem de informação precisa é que, efetivamente, o Lázaro foi quem entrou na residência. Por quê? Nós sabemos disso. Porque a digital dele foi encontrada na porta de acesso, que foi arrombada, mas pela face interna, dentro da residência. E foi a partir daí que os policiais, naquele momento, já que ele tinha uma ficha criminal dentro do Distrito Federal, que o nome Lázaro Barbosa surgiu. Parecia mais um caso, né, do dia a dia, que a gente enfrenta essa violência incessante. Mas, logo no primeiro dia, eu parei para observar bem esse caso, né? Quando me falam que era um mateiro, eu já falei, opa, ele anda à noite muito bem na mata, consegue, com a própria mão, se desvencilhar dos galhos de árvore, consegue se desvencilhar dos animais sozinho, sem lanterna, sem comunicação, sem comida, sem bebida. Ele tá com vantagem em cima da gente, vantagem em cima da polícia. A gente não vai afirmar nesse momento que ele estava sozinho, embora fosse possível que estivesse. Por quê? Outros roubos ele praticou efetivamente sozinho. Ele era, assim, bem destemido nesse aspecto. Isso aqui foi um assalto premeditado, sabe, orquestrado por algum ex-funcionário, que é o que eu acredito. Provavelmente ele não tenha tido tanta coragem ou ele não queria ter mostrado a que veio o rosto. E o Lázaro simplesmente foi um coautor que virou o autor. Tá entendendo? O cara que teve a coragem, eu tenho a presa e você tem a coragem. Então vamos lá e faz isso, faz aquilo e a gente se dá bem. Foi isso que aconteceu, no meu entender. Fui trabalhar no domingo, né, na feira. Aí a cunhada minha mandou no meu celular aqueles três homens lá no chão e a foto dele. Meu nome é Marisete Maria de Souza e a minha convivência com o Lázaro, desde criança eu vi o Lázaro nascer. Foi uma criança normal como toda criança. Eu não tinha visto esse lado dele, não. Eu lembro como se fosse nesse momento aqui. A primeira vez que ele me ligou lá no Goiás, ele me perguntou assim, tá tudo bem? Eu falei, não, não tá tudo bem. Eu falei, Lázaro, aconteceu um crime na Ceilândia. A gente ainda não estava só suspeitando, né, que era ele. Eu falei, estão falando que foi tu. Aí eu falei, Lázaro, tu participou disso? Ele respondeu, participei. E cadê a mulher? O que é que tu fez dela? Ele falou assim, eu não peguei a mulher. Eu não sei da mulher. A mulher não foi eu, a mulher foi os outros. Quando nós chegou, quando a polícia chegou, eu corri para um canto e os outros correram com a mulher. Ela não morreu no mesmo dia que ela foi sequestrada aqui. De acordo com as situações do ML, né? Foi encontrada 3 dias depois, a 8 quilômetros daqui.
Córrego da Coruja. Cleonice terminou sendo arrastada para o meio do mato. Os policiais não sabem dizer se ela teria sido arrastada vestida ou não. O que se sabe é que o corpo dela foi encontrado pelos próprios irmãos, que decidiram iniciar buscas paralelas às que foram feitas pelos policiais. E na tarde de sábado, conseguiram encontrar o corpo da mulher, que estava desaparecida. Quem encontrou a Cleonice, inclusive, foi nós, a família, inclusive, não foi polícia, né? Então, assim, a princípio a gente começou a achar que estava aqui perto, que eles tinham matado, desovado ela por aqui perto. O que a gente tem de informação, ela foi morta com disparo de arma de fogo também, né? Há indício de estupro, Colheu-se material biológico nela, sêmen. Só que esse sêmen que foi colhido, ele não era apto a um confronto. Não era suficiente para a gente fazer um confronto genético. Teve todos os atos de violência, né? Ela foi muito judiada. Foi muito... O corpo dela estava muito judiado. Então, possivelmente, ele a manteve viva um período, né? Executou e fugiu. Enquanto a polícia investigava o que teria acontecido dentro da casa Vidal, um motorista por aplicativo, ele foi acompanhar essas buscas e contou pra gente que o Lázaro usava um outro nome na região. Ele era ali, próximo à Ceilândia, ao Incranove, conhecido também como Leandro. Dava o nome de Leandro porque estava foragido há alguns anos. Ele dava esse nome à identificação falsa. E chegou-se no Lázaro, na identificação dele, e verificou-se que ele tinha esses mandados de prisão em aberto. Esse motorista, ele chegou a nos dizer que em um dado momento, Lázaro disse a ele que não poderia mais trabalhar porque não tinha como se locomover com a família. E aí que surgem os vídeos, os primeiros vídeos do Lázaro conhecido ali na região de Ceilândia. O cara que carpinava, que ajudava dentro dessas propriedades e que parecia ser um homem muito feliz, muito íntegro. A primeira imagem que nós conseguimos que mostrava que ali existia um cara de verdade. Um cara que trabalhava, capinando, que era conhecido entre os populares, e foi justamente essa imagem que fez com que outras denúncias chegassem. Nós conseguimos ouvir a voz dele pela primeira vez, nós conseguimos ver a expressão dele pela primeira vez, ali nós descobrimos que o Lázaro era gente como a gente. Aí, galera, quero agradecer a todo mundo aí que contribuiu aqui, tá aqui a bicicleta. Gostei muito, vai servir muito pra mim. Botar uns lanches aqui para vender. Quero agradecer a todos vocês aí que tiveram um bom coração aí e fizeram a parte aí de vocês. Que Deus abençoe todos vocês, em nome de Jesus. Vai servir muito, muito obrigado. Valeu! Ele trabalhava com tudo. Se o leite da menina acabasse e a pessoa oferecesse ele R$10 pelo dia de serviço, ele ia trabalhar para comprar o leite da menina. Sua chapequinha, velha. Se ele não achasse também serviço nenhum, ele mandava a tia dele fazer bolo para ele vender, vender picolé na rua. Ele fazia tudo, tudo, todo serviço do mundo ele fazia. Ele não ficava parado, ele catava reciclagem também. Que Deus abençoe todos vocês, em nome de Jesus. Vai servir muito, muito obrigado. Valeu! Quando aparece esse vídeo, as pessoas falam, pera um pouquinho, esse cara é o cara que está fazendo tudo isso? É a mesma pessoa? Tem alguma coisa errada aí. O cara agradece a entrega de uma bicicleta, mas é capaz de matar uma família inteira? É capaz de sair atacando pessoas que moram em outras propriedades, se escondendo de uma maneira tão sofisticada, como se fosse um profundo conhecedor da caça? Não são poucos os relatos de pessoas que eu considerava alguém inofensivo, alguém prestativo.
é isso que fez o Lázaro alguém tão perigoso, porque ele conseguia encantar as pessoas, ganhar a confiança das pessoas. Quero agradecer a todos vocês aí que tiveram um bom coração aí. Quando com 10 anos, ele já começou a trabalhar no duro para me dar o dinheiro para fazer a compra da semana, né? Ele sustentava a minha casa com 10 anos de idade, aquele menino. Ele não é esse monstro que o povo fala. Não é. Principal suspeito, a polícia já tem. Na região, crimes semelhantes passaram a acontecer nos últimos meses. E tinham Lázaro como principal suspeito. Eu lembro que no primeiro dia, assim que a gente chegou para a cobertura da família Vidal, se falava em pelo menos 3 crimes, além do da família Vidal. 2 casas que margeavam a rodovia, que fazia ali a ligação entre o Distrito Federal e o entorno, e também um crime que teria acontecido numa casa de parentes da família Vidal. E que é exatamente nesse momento que surge outra vertente de que o crime foi direcionado. Seriam pessoas que, além de parentes, trabalhavam dentro do viveiro da família assassinada, do Cláudio e da Cleonice. Continua neste momento a caçada pelo maníaco Lázaro Barbosa. Nós tivemos uma escalada de tensão, de terror, de nervosismo. Isso ia aumentando e as pessoas que moravam ali tiveram que deixar as suas casas com medo da invasão na madrugada de que Lázaro iria aparecer. Delegado da Polícia Federal, hoje aposentado. Era secretário de Segurança Pública do Estado de Goiás à época. E fui o comandante, o coordenador da Operação Lázaro durante a permanência da Força Tarefa. A Polícia Civil e Militar do DF estavam no encalço do Lázaro após o crime. Ele tentou se refugiar em Goiás. Aqui nós nos juntamos aos esforços da Polícia do DF e vieram também policiais rodoviários federais, policiais federais, e formamos todos a nossa força-tarefa. Ele me ligou 2 vezes enquanto ele estava na mata. Ele me falou que eu preferia a morte do que ir preso. Nós, que estávamos ali perto, acompanhando tudo, começamos a perceber que a região, cheia de propriedades, de sítios, de chácaras, de fazendas, de repente, A região ficou vazia. As pessoas fugiram dali com medo de que o Lázaro fosse aparecer à noite, de madrugada, e nós poderíamos ter novas vítimas, outras mortes. Eu estava na varanda de casa, aí o rapaz saiu de dentro do mato, dizendo que era a polícia. No início eu achei que era a polícia mesmo, porque ele estava com um chapéu do exército, uma roupa de fio grossa e uma mochila preta. E ele entrou aqui para dentro e eles ficaram aí durante quase 4 horas com a arma na apontada, né? Pelo amor de Deus, alguém chama a viatura aí. O cara tá aqui na chácara do lado, perto da pousada dos Angicos. Ajuda a gente tá desesperado com um monte de criança dentro de casa, gente. O clima na região foi ficando desesperador com o passar dos dias e parecia uma cena do fim dos tempos. E a imagem que me deixou impressionado foi de filas de carros deixando a cidade. Você via do helicóptero, as pessoas pareciam que receberam a informação que o mundo ia acabar, que ia ter um tsunami, que ia ter um terremoto,
que ia passar um tornado no local e sair. Mas, na verdade, ali, o que aconteceu é o fenômeno Lázaro, o fenômeno de violência Lázaro. Em Goiás, uma força-tarefa policial tenta encontrar um único homem. Em 5 dias, ele cometeu uma sequência de crimes violentos. Proprietários rurais foram orientados a deixar as residências até que o criminoso seja preso. A polícia atribui a dificuldade de encontrar o homem porque ele conhece técnicas de sobrevivência em matas. Criou-se um clima de aflição muito grande que foi tomando conta do país. Aí as pessoas informavam para a gente com certeza absoluta que era ele. Né? Onde dava para a gente checava. Mas nossas informações diziam que ele estava nesse perímetro. A área inicial era de mais de 100 mil campos de futebol. Terreno acidentado, diversas pequenas, médias propriedades, distritos. Trabalharam em média 200 a 250 policiais na Operação Lázaro. Pelo menos 20 fazendas da área onde o sujeito deve estar escondido estão completamente tomadas. O caso Lázaro é, antes de tudo, uma grande demonstração do que a impunidade pode acarretar no país. A justiça brasileira teve várias oportunidades para prender e não deixar sair o Lázaro. Ele foi preso, mas ele sempre conseguiu sair pela característica, pelas contradições do sistema judicial brasileiro. Lázaro pode ser preso a qualquer momento porque o cerco está se fechando. Ele conseguiu invadir uma chácara, tomou um veículo de um morador da região. Conseguiu deixar o Distrito Federal e seguiu até a região de Girassol. Lá, na manhã dessa sexta-feira, os policiais encontraram o carro roubado por Lázaro. O veículo havia sido incendiado. Já entra em 9 dias e meio de buscas por Lázaro. Ele estava muito à frente da polícia. A polícia não sabia onde ele estava, a área de busca só se aumentava e você não sabia com quem estava lidando. Era uma guerra que a gente estava enfrentando com um inimigo invisível, um inimigo desconhecido, um inimigo imprevisível. É um homem que está em fuga depois de ter matado uma porção de pessoas, depois de ter atirado contra policiais. Aí que pessoas mais ligadas ao Lázaro começam a surgir e deixar a história mais consistente. Mais assustadora. A última vez que eu vi o Lázaro, que eu registrei como o meu filho, que eu considero hoje como um monstro, tá com 6 anos. Ele veio me visitar. E aí foi embora, e aí nunca mais. Como ele não veio mais me visitar, eu tô achando que tá correndo tudo bem. O Lázaro um dia passou em casa com a Luana, com a primeira mulher dele. E falou, mãe, eu vou mostrar a minha mulher para meu pai. Aí foi. Chegou lá, tiraram foto, todo mundo de boa. Recebeu ele, fizeram almoço, almoçaram e tudo. Depois ele veio embora, de boa. Até que eu tive sabendo que ele andou falando que ia matar o pai também. Ia matar o pai. A aparição desse pai do Lázaro e o desaparecimento dele, não sei o que foi mais rápido, ele aparecer ou desaparecer, fez com que o caso se tornasse ainda mais angustiante e misterioso. Então quer dizer que a gente está diante de um homem que quer se vingar? São pessoas que participaram de alguma forma da vida dele
e ele agora está partindo para vingança, onde é que isso vai parar? É isso que eu não concordo do nada falar, que diz que ele procurou ele para matar. Nunca procurou ele para matar. O nada mentiu demais, ele não devia ter feito aquilo. Ele não tinha assim muita responsabilidade de pai para filho. Ele bebia muito. Inclusive, no dia que a minha mãe morreu, nesse dia mesmo, ele deu uma surra nele, no Lázaro. Dizia que o pai dele batia muito nele, que o outro irmão dele era o mais querido, judiava dele, tanto que uma vez ele foi tentar separar a agressão física da mãe dele e o pai dele. E o pai dele jogou uma cadeira na cabeça dele, que ele desmaiou. Ele acordou com a mãe dele achando que ele já estava morto. Ele judiava muito do Lázaro. Ele não gostava do Lázaro, ele gostava do outro, mas do Lázaro não. Então ele judiava muito dele. Milhares de pessoas em todo o planeta sofrem violência na idade mais tenra, né? na infância. Mas poucas se tornam criminosas. Então, esse tipo de justificativa, que é muito comum para pessoas ligadas, as familiares, para as próprias pessoas, para justificar os seus atos, nada mais é do que uma maneira de escapar da própria responsabilidade. Ela teve 3 filhos. Morreu uma menininha, a do meio, e o Diosdete era o mais novo, e eu assisti o parto dos 3. O mais velho é Lázaro. Não sei o porquê que ele não gostava, mas ele não gostava. Então era uma pessoa que eu não tinha interesse de viver com uma pessoa dessa. Mas nós se separou de boa. Eu falei com ele, Leonardo, nós não vamos mais viver, não dá certo. Você procura seu rumo, eu procuro o meu. Não briguemos. Ele foi embora para o Goiás, depois ele me pediu o divórcio. Eu aceitei o divórcio, de boa. Nós divorciamos. Ele está pro mundo dele e eu estou pro meu. Quando ele foi lá para Goiás, o pai dele, separado, ele quem era o homem da casa, era ele. Ele que ficava mais ela, ele cozinhava, ele lavava, ele fazia tudo para ela. O Lázaro e o Deusdete foi para Goiás para trabalhar, para me ajudar. Foram primeiro de que eu. Ele já estava lá, aí eu fui. Ele mudou lá. Até aqui ninguém conhecia esse lado dele, não. Ele era muito amigo, muito amigo da família, muito amoroso. Ninguém conhecia esse lado dele. Ele não bebia. Ele não bebia. Droga, dizem que ele usava. Eu não posso afirmar, porque eu nunca vi ele usar, mas dizem que ele usava. Ela fala que o povo dizia que ele usava droga e ela não sabia. Como eu já morei junto com ele, eu sei o que ele usava, a maconha. Já essas outras drogas pesadas não estavam no conhecimento de ninguém. A maconha dele ele usava mesmo, ele gostava. Isso daí eu sei que ele usava, mas só mesmo a maconha. Quando o caso surge, os pais aparecem, eles falam, eles fazem um convite, eles fazem um pedido, eles querem que Lázaro se entregue, sem saber se Lázaro está vendo ou não. Depois eles voltam para a Bahia. Nós vamos até lá. A gente chega ao local onde ele cometeu o crime, o primeiro crime.
tudo começa nessa região, na Bahia, Barra do Mendes. Ele se apaixona por uma moça, vai atrás dela, quer se relacionar com ela, a moça diz que não quer nada com ele. Ele ataca esta moça pede socorro, dois homens aparecem. E ele mata esses dois homens que foram socorrer esta moça, mas ela consegue escapar. Morava no povoado de Melancia. Ele era uma pessoa que convivia entre nós. Eu não tinha aproximação a ele de jeito nenhum. Eu morava sozinha com meu filho numa casa. Sempre foi uma mulher bem na dela, resguardada, né? Tinha um esposo que estava em São Paulo, mas não se sabia e eu quase tenho que certeza. Eu não falo 100%, não juro, porque a gente não sabe, mas ninguém aqui sabia que era, tinha relação com ele. Algumas pessoas chegou a comentar isso, né? Que ele demonstrava interesse dela. Naquele dia, o Lázaro saiu bebendo no domingo aí, mais outro colega, e por volta das 4 horas da manhã, ele chegou aqui, né, nesse povoado em procura de uma mulher, né? Nunca chegou até a mim, nunca demonstrou esse tipo de paixão que falam por aí a respeito que tinha por mim. Ninguém sabe a maldade que ele carrega no coração. Não sabemos o que se passa na cabeça dele. Na noite de domingo, no mês de novembro, alguma pessoa passou para o fundo da minha casa e tentou entrar pelo vitrô do banheiro, mas não conseguiu. Eu escutei como se fosse na minha porta. Porque a porta é de um material, né? Que quando bate, ela tem um resoado, né? Comecei a gritar, pedir socorro. Então, a vizinhança, escutando o barulho, né, correram no momento para atender ou tirar essa mulher daquele desespero que ela gritava, pedindo socorro, ajuda. E ele, nesse momento, o Lázaro, ele fugiu. O meu pensamento era, ele veio até minha casa para tentar invadir, abusar, matar eu e meu filho. Logo que acalmou, ele veio na casa de um vizinho, Carlito, em procura dela também. E ele saiu, ele perguntou, Lázaro, o que está acontecendo? O que é que é? Ele simplesmente pegou a arma que ele estava com ela, era uma espingarda de socadeira, e queima-roupa, ele disparou no Carlito. E aí Lázaro mata este rapaz que era amigo de infância dele.
Lázaro comete o primeiro crime matando um colega de infância. Ele chegou com a espingarda na mão e Carlito com um cachorro muito grande e o cachorro na corrente. E Carlito botando o cachorro para morder ele. Diz que em cima dele assim, o cachorro latindo e ela dizendo, pelo amor de Deus, tira o cachorro, tira o cachorro. E Carlito com o cachorro para pegar ele, achando que ele era um ladrão. E aí foi aí que ele atirou. Só que ele disse que não atirou no Carlito, atirou no cachorro. Ele disse, eu não matei Carlito, eu matei o cachorro. E aí ele se esconde, vai para casa da família, esfria a cabeça. E lá ele percebe o que ele fez. Só que ao invés de se arrepender, se entregar, pagar pelo que ele fez, a cabeça dele pensa diferente. Se eu matei um amigo de infância, por que não matar um inimigo? O caso é o seguinte, Carlito é filho da dona Francisca, que vivia com o Manel, meu irmão. Do Lázaro, tornou carregar a arma e disse que vinha, ia matar o Manel. E foi o que ele fez. Ele chegou até a casa, gritou e quando saíram, né, isso era por volta de 5h30, 6 horas da manhã, ele disparou a arma no Manel novamente. É duro a gente ter o pai da gente e perder uma mão de um assassino daquele. Ele falou que não sabe como ele fez aquilo, que ele agiu. Diz ele que naquela época ele viu tipo o Carlito, sei lá, como uma pessoa diferente, né? E ele disse que, se possível, dava até a vida por ele. Que a única pessoa que ele arrepende foi esse finado Carlito. Que era uma pessoa muito boa, né? Uma pessoa que todo mundo gostava, não tinha mal crença com ninguém. Agora o Manel não, disse que fosse possível ele matava de novo. Inclusive na vez que matou, no velório lá, ele acompanhou o velório, tudo. De longe, né? Acompanhando o velório, o povo e tudo. Pra confirmar se esse finado Manel tinha morrido mesmo. Porque se ele vivesse, que matava ele tanto de vez que fosse possível. E eu não queria que isso acontecesse com nenhum deles. Não era pra acontecer isso aí. Eu daria a minha vida pela vida de Carlito. É que o Carlito era uma pessoa boa. O Manel, eu não gostava dele, não. Em determinado tempo, na adolescência do Lázaro, ele tentou estrupar o neto de Manel. E Manel sentiu a dor e, com a obrigação que tinha, ele fez um BO na delegacia. Mas, levando o garoto, que tinha faixa de 3, 4 anos, o estrupo não tinha se consumado, então ele foi liberado. E por esse motivo, né, de Manel ter denunciado ele ficou com esse ódio, né, e carregou para chegar ao ponto de fazer o que ele fez, tirar a vida do meu irmão. Ele nunca foi estuprador. Ele tinha nojo das pessoas falar isso. O Manel fez muita raiva a ele, desde pequeno. Por que existiu essa mágoa do Lázaro com o Manel? O Manel fez muita raiva a ele, já jogou carro em cima dele, menino pequeno ainda, e ele tinha muita raiva. E antes desses dois crimes, ele falava e o povo não acreditava. Quando ele veio pra cá, um dia ele falou pra mim assim, eu não tô conseguindo dormir. Eu falei, Lázaro, por que tu não tá conseguindo dormir? Ele disse, ó, todo dia de noite vem uma mulher, a coisa mais linda do mundo, e senta na cabeceira da cama e ela fica passando a mão na minha cabeça e não deixa eu dormir. E eu tenho certeza que tinha uma coisa mal que acompanhava o Lázaro. Lázaro não era sozinho. Ele não era sozinho, não. Tem uma coisa com ele. O Lázaro, ele é fruto das suas próprias decisões, dos seus próprios atos. Apenas e somente isso.
Ele cometeu um duplo homicídio que chocou toda a população local. É uma cidade pequena, tem cerca de 13.800 habitantes. É um lugar tranquilo, todo mundo se conhece. Todo mundo cumprimenta, né? Uns aos outros. É um lugar muito tranquilo. Quando acontece um caso desse, chama a atenção de todo mundo.